Edilson Carlos Araújo. Você não tem apelido igual ao pai, não? Não. Mas te chama de Edilson mesmo. É, Edilson. Às vezes fala Patiquim, né? Ah, porque aí puxa o pai. É. Chama de Patiquim, por causa do pai, né? Aham. Eles falam. Mas eles mais conhecem como Edilson mesmo. É, Edilson. Mas a maioria do pessoal aqui fala Patiquim. Patiquim. Que a gente conhece, que a gente mexe, né? Aham. Tá junto aí. Tô de 9 de agosto de 73. Você tá com... 48. 48 anos. O pai, quando você era mais novo, o pai contava algum caos pra você, de assombração? Assustava você? Ah, às vezes ele falava, né, na época que ele era mais novo, né? Trabalhava nas fazendas, era assim, criança, caso mais antigo, né? Ele contava muitos casos pra gente. E sempre mexeu com gado também, né? Aham. Uhum. Quantos casos? Mas você não lembra de nenhum, não? De azeite, sucuri. Sucuri? É. Eles dizem que moravam num... Sempre onde eles moravam tinha rio, né? Aham. Uhum. Lugar de rio, assim, rio Mugico, que eles moravam de São Simão pra lá. O e pai ele, é de São ele, Simão? É. Aquele lado do Serra Azul. Você ali. Já nasceu em Franca? É, eu já nasci aqui. Em Franca. Ele contava, né, que via muito. Tinha um lugar lá que eles criavam porco, era beirando o rio, assim, o sucuri pegava os porcos, puxava pra dentro d'água. Olha? É, tinha muito sucuri. O porco era criado surto? É, tinha um mangueiro assim, beirando o rio, né? O sucuri pegava. Rapaz que pegava bezerro também. É, pegava, eles olhavam o gado, assim. Diz que uma vez o sucuri tentou pegar uma vaca. Você tá brincando? É, eles foi buscar o gado, fechar o gado. O gado ficava beirando um pasto, beirando um rio, assim, uma várzea. Aí tava ele e o irmão dele, eles montou a cavalo para fechar o gado. Aí trouxeram o gado, achou, tocou o gado lá, tava faltando uma vaca. Aí eles voltou para procurar a vaca, né? Aí chegou lá, no lugar assim do rio lá, de areia assim, a vaca lá. Puxado. O pescoço assim. Pra fora? Só o pescoço? Sim, quase chegando na água, encostando. Ah, na água. Tava puxando pra dentro. E ela pelejando pra voltar pra trás, mas ele já tinha pegado ela, né? Uhum. Tentando puxar ela pra dentro d'água. Oi. Diz que era uma vacona grande. Aí diz que chegou lá e o irmão dele andava com facão. Picou ela. Aí desceu pro cavalo. A vaca tava, tinha até cavucado assim pra. Ir embora, né? O bichão segurando ela lá. Acho que eles meteu o facão nela lá. Cortou que pedaço. A vaca saiu com que pedaço do pescoço. Foi parar lá no curral. Sério? É. Que nem olhou pra trás. Não. A vaca de cortela saiu, sumiu pro curral. Chegou lá com o trem pendurado. Um pedação dele, ele bocanhou ali. Uhum. E não soltava. É, mas foi pendurado ali. Certo, ela travou, né? Ali, né? Travou o músculo. Travou na barbela da vaca. Uhum. E ela foi embora arrastando aquilo lá pro curral. Olha. Aí foi parar lá dentro do curral. Aí meu pai disse que pra tirar ele dali, eles teve que rebentar a cabeça dele pra tirar da barbela da vaca. Travou mesmo? Travou. Não soltou. Isso você tinha quantos anos que eles contaram essa história pra você? Ixi, já faz tempo, né? Era moleque. Você era moleque novo. É. Mas de certo dava um medo, hein? Ah, dava. Eles pescavam muito também. Nadavam nos açudes lá. Meu pai disse que tinha um açude lá, era água até azul de fundo. Olha. Mergulhava lá. Ficava mergulhando. Eles iam lá no fundão. Ih, mergulhava lá no fundo. Que era igual um peixe pra nadar. E você na roça, assim, você era novo, morava na roça. Você viu alguma coisa? Porque eles falam que... A gente vê, às vezes nem é um. Como é que fala? Nem é um negócio real, é um negócio da cabeça da gente. Você chegou a ver alguma coisa quando você era criança? Que você lembra? Que te assustou? Que dava medo, talvez? Ah, a gente tinha. Naquela época se contava muito por causa de assombração, né? Essas coisas aí. A gente ficava meio cabuloso, às vezes assistia algum filme assim, ficava meio, né? Mas. A única coisa que eu via na época, nós morávamos aqui na fazenda,
Nessa época não tinha, era só bicicleta, né? Não tinha moto, tinha carro nem nada, era bicicleta. Aí, às vezes, fim de semana eu ia pra cidade, ia pra casa da minha avó lá, ou passear um pouco. Aí vim embora à noite, né? E essa estrada aqui, ó, de gente queimada, era. Nem asfaltada era isso aí, na época. Tudo chão. Essa é Nelson Nogueira? É, Nelson Nogueira era chão ainda. Era terra. Terra. E aqui, ó, Policano, aqui onde eu viajo de Policano, era um sítio dos Policano, né? Era sítio. Ah, né? Tá. Por isso que o bairro pegou o nome. É. Então você vê aqui, tinha a fazenda de Santa Maria, que meu pai tomou conta. Aham. E foi nascido, criado aqui, o meu irmão. Aham. Aqui eram os Policano. Do outro lado do Palermo ali, era o Sr. Mantino, que mexia com gado de leite também. Uhum. Era uma fazenda ali. Então era fazenda aqui. E o Palmeira ali tava começando ainda, era tudo rua de terra. Né? Tava essa começando rodovia. A querer lotear. É. Então eu saí de bicicleta, de tarde, acabava o serviço, falava, dou umas voltas, sábado, domingo, né? Uhum. Aí ia pra cidade, ficava lá na. Deixava. Minha avó morava na Vila Nova, deixava a bicicleta lá. Aí ia dar umas passeadas lá, cidade. Aí tinha vez que eu vim embora. Tarde, ali faz meia-noite. Chegava tarde, vim embora. Vim de bicicleta embora. Escuridão aí. Às vezes você via assim, né? Vinha meio já. Um trem, você já vinha com medo. Porque é barulho, isso já, né? Ficava ligeiro, né? E às vezes acontecia muito de ver assim. Aquelas estrelas passavam assim no céu, assim, porque tava escuro, né? Uhum. As mães do ouro, que eles falam. Ah, passava aquele risco assim, ó. Você só via aquele risco assim no céu, assim. Não tinha muita explicação. É, a gente já sabia que era. O povo chama aquilo lá de mãe do ouro, né? Eles falam mãe do ouro. Já vi muito aquilo lá. Às vezes, quando ele vinha, que a estradinha ali era de chão, que no fundo do Policano era uma estrada de chão, vinha. Aí a gente entrava fazendo, né? Aí a estradinha, pra subir, chegar até em casa, tinha um cafezal. A estrada era beirando o cafezal, né? Uhum. Aí às vezes na cerca, assim, aqueles bichos, o uris cacheiro, ficava na cerca. Aqui tem muito, né? Pessoas lá. Tinha muito. A gente se assustava, olhava lá aquele bicho lá no arame lá, né? Uhum. Aí a gente já viu que era. Que era o bicho. E era isso aí. A gente, mas já estava acostumado, né? Você falou da mãe do ouro, mas você já ouviu a história dela, da mãe do ouro ou não? Não, sim. Não. Diz que. Por que chama mãe do ouro? Diz que aonde ela cai, tem ouro, né? Eu vi essa conversa aí. Uhum. Agora não sei se é verdade. Eu já ouvi dizer na televisão, né, e deve fazer um pouco sentido, mas eu já ouvi dizer na televisão que muito do ouro do nosso planeta, que tem aqui na Terra, vem do espaço. Vem do espaço. É, cai como meteoro, esse quebra. Eu já ouvi dizer, mano. Já ouvi dizer. Na televisão lá. Não, eu também ouvi dizer assim que ela. Onde ela cai, tem ouro ali, uhum. Né? Agora você estava falando em ouro, eu já assim, até pouco tempo eu já vi. Fui fechar o gado à noite no pasto ali, já vi assim uma luz passando assim. Tava tocando o gado, né, de noite moto. Aí de repente assim, apareceu aquela luz assim, clarinha. Passou pertinho de você? É, não era muito alto assim, uma altura até mais razoável, né? E ela passou e foi. Clareava tudo, assim. Depois, com certa distância, assim, ela sumiu. Passou. Pagou. O que será que é isso, hein? Não sei o que é lá. Ela não desceu pro chão, assim, pra cair de no entrar. Chão. Sumiu no ar. Pra turma entender, é como se fosse um vagalume gigante, né? É. Mas não pisca, mesmo. Né? Só fica claro, né? Não. Aquela luz, assim, muito clara. Iluminava, mesma coisa que você tá no escuro assim, acendeu uma luz forte de uma vez. Do nada. Do nada. É, esses trem aí não tem muita explicação não, né? Tem como explicar, né? Porque desapareceu assim rápido, né? Mas tem muito relato isso aí, né? É. O povo já. Você não deve ser o único que viu, eu já ouvi dizer muito assim. Não, meu irmão já viu também essas coisas. Às vezes você conta. Você fala a pessoa, acho que é mentira, né? A pessoa tá falando, né? O cara tá inventando, mas não é só quem viu que né. Quem viu que sabe, né? É. Já vi essa luz.
É, mas deve o coração, deve ir a mil ali na hora, hein? É engraçado que na hora, rapaz, eu não fiquei assim, eu só... Medo é, você não teve? Não, assim, eu achei estranho na hora, tava escuro, né? Uhum. De repente clareou tudo. Aí eu olhei assim, aquela luz, guiava tudo. Foi passando assim, eu fiquei olhando, né? Olhei a moto, fiquei olhando. Aí ela chegou a uma certa distância, assim, ela sumiu. Pagou. Não mais nada. Oi. É. Tá doido. E não era rápido. Foi assim. Ela passava devagar. Passando assim. Faz tempo? Ah, isso já deve estar com. Deve estar faz um ano já. Mas faz pouco tempo, hein? É, foi pouco tempo. Isso aqui é pasto lá em cima, quando põe o gado. Foi lá que eu vi. E o gado não assustou nem nada. Ah, mas capaz que pra ele é. É. Ele não vai entender também o que é aquilo, né? É. O gado assusta quando vê uma cobra, quando vê um bicho diferente, né? Um bicho diferente, um lobo, né? É. Um cachorro, assim. Eu já vi tamanduá lá de noite. Já? Já vi um tamanduá. Você não ia buscar o gado? Aquele bandeira? É. Aí eu ia de noite lá, até assustei. Tocou o gado, ó, o farol bateu assim da moto, na frente, assim, que bichão lá. Esquisito, né? Eu olhei assim. Aí cheguei mais perto, clarião assim, aí vi que era tamanduá. Eu já passou um do meu lado lá no meu avô também. Passou acima, é, pertinho de mim. Ele não faz nada, se não, você não encantoar não, ele. Faz nada. Aí ele tava lá, eu deixei ele lá, né? Se ele tava comendo as formigas, cupim, né? É, ele dá uma limpada nas formigas, né? Controlada. Aí ele deixei e foi embora. Mas eu já vi ele um punhado de vez lá. Mas na hora que vê, dá um trem ruim, né? Você não sabe o que é, né? É escuro, né? À noite ainda. Aí você fala, bicho, o que é aquilo lá, pai? Mas a gente estranha, né? É. Na primeira vez. Deixa esse lá acabar de comer aqui. Depois eu acabo de rapar aqui. Aí você vai botar aquela vaquinha ali, pô, a bezerra mamar, que já tá na hora. Aquela que criou, que eu falei que ia nascer. Nasceu? Aquela que tava chegadinha? É, nasceu ontem. O bezerro dela tá, tá lá em cima fechado. Ah, fechadinho, né? Eu vou lá que eu vou pôr ela pra mamar, já tá na hora. O bezerrinho tá fazendo um cocô amarelinho por causa do colosso? É, esse aqui, ele, como é novinho, esse, o leite é o colosso, ele tá limpando o intestino, né? Ah, é só normal. Limpeza, normal. Todo bezerro. Aí sai assim. Entendi. E ali, porque o bezerro tem que mamar esse leite? Pra limpar. Limpar o intestino dele. Intestino dele. E deve ser o melhor de nutriente também. Ah, né? Esse é o... tem tudo, né? Se eu não mamar ele, ele... Só sim. Nessa fase que é bom, ele tomar. Porque tipo, se você, esse leite que você tirou aí, você não dá pra outro bezerro. Não, esse aqui é descartado, né? Mas os porcos podem tomar ele. Os porcos, cachorro, coisa pode. Pode. Você mistura. Isso aqui pro bezerro é tudo, ó. O bezerro tem que mamar esse primeiro leite. E esse leite ele pode mamar à vontade. Não faz mal. Não? Não. Ele pode mamar, que não tem problema. Como é que é? Das tetas da vaca, você deixa uma pro bezerro ou não? É, quando o leite já tá ali, ele já tá podendo consumir já, aí você tira e deixa um peito pro bezerro. Até 3 meses,
deixo mamar um peito. Até poder começar a comer, né? Uhum. A partir da hora que começa a comer, já alimentar, comer um capim, assim, uma ração, aí você já pode diminuir um pouco. Mas até uns 3 meses tem que deixar mamar um peito direto. Porque ele é a fase que ele está em desenvolvimento e ele pegar resistência. Né? Entendi. Porque se você deixar pouco leite, quanto é? Aqueles bezerros aniquilados, né? Ele fica fraco. Ele não desenvolve conforme é preciso. Tô vendo ali as coisas de vocês tudo penduradinha. É. Um capricho ser do seu pai, hein? Ah, não, tem que ter. Ainda mais coal, né? Coal tem que ser. Muito caprichado vocês. A da Madrota aqui é simples. Uhum. A gente é simples, mas procura trazer o tem organizadinho. É, né? O mais seadinho possível. É, mais seadinho. E as ordenhas bem lavadinhas, né? Lavo todo dia a ordenha. Passo água quente com cloro primeiro. Primeira lavada, depois uhum. água normal. É importante fazer todo dia isso. É. A higienização manda muito, né? Quando é bezerro novo, assim, você tem que estar ajudando ele. Porque você fala ele... que o bezerro novo é bobo, né? É, sim. Tem hora que pega, larga, não consegue pegar de novo. Teve um senhorzinho que eu fui e falou assim, ó, se alguém te chamar de bezerro novo, não é um elogio, não. Porque Zé é meio bobo. Eu fui lá no sítio dele lá, do senhorzinho, seu Zé Pedro. Aí ele falou assim, olha lá, ó, ele tá indo mamar na outra vaca. Aquela vaca nem dele não é, ó. Não, é, bicho é. Respeito de mãe, né? Se você soltar ele... Aqui um punhado de vaca tiver amarrado aqui, ele vai em qualquer um. Qualquer um. Que ele não que tiver um peito ali, ele vai querer amarrar. Já leva coisa pra casa. Que a outra não vai aceitar, né? Eu já ouvi dizer também, antigamente, que a turma arrancava o couro do bezerro pra poder a vaca sentir o cheiro e descer o leite. Tinha um negócio assim, não tinha? É, isso. Quando ele morria, né? Às vezes, quando a vaca perde o bezerro, esponaça, acontece de morrer, algum problema. Ou já tá grandinho, fica doente, às vezes acontece morrer. Às vezes tira o couro dele e põe em outro bezerro. Em cima do outro bezerro. Aí você põe aqui, ó, em cima do outro bezerro. Aí você põe pra mamar, ela vai sentir o cheiro ali. Hoje não tem mais isso. Dela. Não, às vezes a gente usa, se acontecer, né? Pra vaca descer o leite. Mas tem vaca que não precisa. Então, eu já ouvi dizer que as vacas não precisam e tem um tal de injeção também que dá, não tem? Tem uma injeção que às vezes você aplica pra descer o leite. Tem também. Hoje tem esse recurso também, né? Mas tem que dar injeção todo dia? Não, às vezes acontece você ter que aplicar em alguma vaca que ela, se ela não começar a segurar o leite, vamos supor, ela não desce tudo o leite. Você põe o ordem na mão, você vai tirar, ela esconde o leite. O que acontece? Se ela começar a esconder o leite, vai dar mamite. Aí vem o mamite. Porque o leite está seguro ali dentro. Está represando ali. Tá preso. Aí, então, esse remédio, se aplicar, ela desce tudo. Ela não vai segurar. Aí você tira. Mas tem que tirar com a mão, né? É, aí não tem problema. Agora, se ela, você for tirar sem o remédio, ela descer o leite tudo, não tem problema. Uhum. Aí você não precisa aplicar. Só aplica se ela segurar o leite. E para mosquito, o que você faz? Então, para mosquito, às vezes na época, nessa época tem muito mosquito, aquela mosca, né, ferrou ali. O chifre, né, que eles falam, né? Tem uns remédios, que seja o Cipermil. Às vezes você tempera um óleo, passa aqui no lombo, nas mãos, um pouco de veneno, óleo queimado. É onde os bichos mais vão. É onde vai. Eles vão mais, é aqui na mão, no pescoço ali, né? É o lugar que eles... Aí você tempera um óleo, assim, de repente um óleo queimado, passa um pouquinho. Ou usa esse remédio que é bom, passa no lombo da vaca. Aí elas nem chegam perto. Não. Que diz que até emagrece o gado, né? É. Mas eu não gosto assim, de passar, esse remédio tem a dosagem certa. Uhum. Se passar assim, você intoxica a vaca, né? Não, ela fica... É a quantidade certa. Ali no frasco já tem medido. É, tudo quanto é remédio que puder resolver de um jeito não, eu não uso mais assim, natural, né? Procuro fazer um jeito mais, né? É melhor, né?
Quando dá aquelas bicheiras, aqueles trem, aí você, eu tô vendo ali, você tem aquele lepecídio. É o lepecídio, né? É o melhor. Você sabe o lepecídio, mata bicheira. Mata bicheira, né? É um dos melhores, assim, pra bicheira. Berna. Agora tem um outro remédio também. Esse é um líquido. Esse é, vamos supor, se um boi igual aquele lá, né, vai dar uma bicheira, é difícil pegar e pra curar no boi de pirata. Então, esse remédio, ele é uma bisnaga. De longe você joga no boi. Olha! Você espirra, aonde pegar, mata a bicheira. Que doideira. Esse remédio é muito bom. Mas é tipo um spray mesmo? É um spray, uma bisnaguinha. Você chega perto assim, ó. Esguicha ali, onde cair. Mata a bicheira. Ele é muito bom, esse remédio. Esse eu não conheço, não. Ele chama Tiguvon. Aonde você jogar, essa vaca tá com bicheira, aonde pegar, qualquer lugar. Ah, entendi. Se ela tá com a bicheira na perna, pegar nas costas. É, ali pra cima. Mata a bicheira do mesmo jeito. Capaz que entra na perna. É. Então, esse ele é bom por causa de sim. Um gado, vamos supor, mais arisco. Se acontece de dar bicho. Então, não precisar de você fechar, só chega no curral, né? Perto ali você vai espirrando. Eu tava mostrando no vídeo do seu pai lá o sistema que vocês fizeram pro leite aqui. Esse sistema aqui, vocês que inventou, vocês viram em algum lugar e fizeram? Então, a ordem aqui, nós, quando nós compramos a ordem, a máquina, ela era montada no latão. Olha lá, aquele latão aquele branco. Aquele latão branco lá. Ela vinha aqui, ó, ficava aqui no meio, ó. Você montava aqui. Tinha um prato, uma outra peça que vai melar lá, uma peça de cima. Aí você engatava as mangueiras, esse motorzinho aqui, vinha lá tudo certinho. No latão, só que o que acontece? Você tem que estar arrastando o latão, né? Aí estraga o latão. Pra lá, pra cá, dá muito trabalho, né? Aí nós, meu pai fez esse esquema aí. Porque ele já cai ali direto no balde, né? No balde que ele usa pra engarrafar, né? Fez esse esquema aí. Meu pai deu essa ideia, o rapaz veio aí, né? Fez. O rapaz desse aí, né? Fez um encanamento pra jogar lá. Eu achei aí, muito bem bolado. Aí aqui eu trabalho só com os dois coletores. Põe duas vacas, acabou, passa pras outras duas. Não, é que eu marro oito vacas. É oito coxinhos, marro oito de cada vez. Mas tira de duas em duas. Aí tira de duas em duas. Vou tirando. Soltando pra lá. Ah, essa que você acabou de tirar, você já solta e põe outras no lugar. Aí vou tirando as outras. Acabou as oito, põe mais oito. E essas duas que você solta, fica mamando lá o bezerro. É, e o bezerro já fica mamando lá. Entendi. Entendeu? Então, esse esquema aqui é melhor, porque você não precisa ficar arrastando latão pra lá, pra cá. É, normalmente o que eu vejo é isso aí. E outra, pra você lavar também, ele... Você não precisa desmontar nada, você põe a água ferver, um balde d'água fervendo. Ó, vou tirando leite, a água tá fervendo. Por isso que eu vi que tem um ebulidor que fica ali no balde. Ó, eu tô tirando leite, já põe um balde ali esquentando. Ó, que eu acabo de tirar o leite, ela já tá quase fervendo, borbulhando. Aí já põe o cloro, um pouquinho de cloro. Já ligo o ordem, vem aqui, pega isso aqui, põe dentro do balde, ela vai sugando. Ah, ela que suga. Essa e essa. Passa as duas, aquela água de cloro quente vai passar ali no encanamento todo, vai e lá. É lá que ela é descartada. Aí lá dou a pressão, ele enxágua tudo, ela mesma enxágua. Olha que da hora. Tambor. Aí eu esgoto aquela água de cloro quente, depois eu venho com a água limpa pra enxaguar. Bem bolado, né? Outro balde é rapidinho. É, eu vou filmar o sistema aqui, que se tiver algum que estiver assistindo aí, ó. E não tem problema, é fácil para eles lavar. Eles aprender a fazer, ó. É fácil para lavar. Não precisa desmontar nada. Fumar mais devagarzinho aqui, ó. Aí chega ali. Aqui tá o... Agora o que eu achei mais bem embolado aqui. Aí, ó. Talvez é um dos mais simples. É simples, ó. É onde ele... Porque aqui cai num barril, né? É, põe o tambor aqui. Tambor. Né? Aqui já põe registro, a peneirinha. A peneirinha. Já com o leite, essa peça aqui é tipo um retorno. Se causa encher o tambor, você está tirando leite lá, às vezes você esquece, enche. Ele não... O tambor ele puxa, ele joga vai pra aqui. Cá. Aí você vem e desliga. Você
Você nem precisa desligar, fecha esse registro aqui, ela esgota aqui, esgota já lá. Já esgota aqui, já desce pro coisa, ela torna a encher de novo. Vai lá. Bem bolado, eu achei bem bolado. Aí, ó, aqui tem esse tambor de ar, ó, que dá um vácuo. Uhum. Esse botijão antigamente era aqui, ó. O vácuo da máquina era aqui. Mas como esse aqui é lata, ele começou a enferrujar e vazar, entendeu? Ah, com o tempo ela vai, enferruja. Essa aí ela é elétrica ou é... Elétrica. Parece que tem um óleo aí também nela. Então, tem um óleo para lubrificar. Só para lubrificar mesmo, né? É, aí dá o retorno aqui, ó. Você pode até reutilizar ele. Pode ser aproveitado. Umas duas vezes. Só quando ele vai ficando já muito escuro. E ela consome muita energia? Não, até não consome muito. O que consome mais é a outra ali, né? É, o tanque já gasta mais um pouco para congelar. Qual o leite. Qual é a capacidade dele? Esse tanque é de 700 litros. Rapaz, é muita coisa, hein? Quanto tempo para encher esse? Dois dias? É, na média de leite, né, tá tirando, é uns dois dias. Dois dias, gente. Tá certo. Se for jogar um leite tudo aí, né? Uns dois dias. Então, quando nós começou a vir pra cá, era na mão tirado. Só na mão. É, não tinha ordem ainda não. Faz o quê? Uns seis anos, né? Depois ordem mais ou menos. Aí vocês puderam aumentar o número das vacas. É, aí você pode, né? Facilita muito, né? O serviço rende mais, né? Uhum. Então dá pra você. Perfeito, o ombro dela tá muito inchado, ó. Então às vezes tem que pegar só com dois dedos aqui, ó. Pra não judiar demais. É, e como o ombro tá inchado. Essa vaca é pra dar uns 15 litros. Ah, ela é 15 litros pra lá. A primeira cria dela? É, segunda cria. Da outra vez, né? Esse é o macho ou fêmea? Outra vez era macho. E esse é macho também? Não, esse é fêmea. Esse é fêmea? Essa você acha que vai dar uma bezerra boa? Essa? Vai. Dá. Assim, ela é mestiça Nelore, né? Uhum. O pai dela é Nelore. Só que, às vezes agora a gente vai vendo como ela vai crescendo, a gente vai ver se... O porte dela, você vê se fica bom pra leite ou pra corte. Vai sair boa pra leite. Né? Essa aí sai um mestiço, né? Uma coisa que eu ia perguntar, que eu esqueci de perguntar pro seu pai. Vocês em algum momento vocês mexeram com queijo, fazia queijo? Não, algum... queijo não, mas sempre assim vendeu o leite assim. Porque o queijo dá muito trabalho, né? Dá mais trabalho. O trabalho é dobrado, né? É, tem que ter mais tempo. Então, nosso tempo é curto, tira leite duas vezes, assim. Só eu e meu pai, então tem jeito de se mexer, né? Mas ele é mais vantajoso financeiramente, o queijo? É, o queijo hoje tá bom de preço, né? Tá bom de preço. Mas assim, igual eu te falo, se a gente tivesse, às vezes, uma pessoa própria só pra mexer com isso, poderia fazer um pouco, né? Podia até compensar. É. A sua esposa trabalha na cidade. É, minha esposa trabalha. O que que ela faz? Ela trabalha na creche. Faz 11 anos que ela trabalha lá. Beleza, né? Aí você vê que os peitos estão tão inchados, hein? Não tem jeito de você pegar com a mão cheia. E agora, você acaba de tirar o leitinho dela aí? Agora você... Eu acabo de tirar o leite, leva ela pra baixo, ela fica lá, né? Comendo. Quer fazer minha parte? Essa água que chega aqui do C aqui, ela é de poço? Ela é do poço, né? Tem um poço semi-artesiano. Uhum. E ela vem do poço. Aí encheu aqui? Encheu, eu lavo o curral, aí deixo encher depois pro gado beber, né? E aí essa bomba que você tem aqui, ela é pra jogar? É, essa daí. Ela que faz a pressão? Ela faz a pressão pra lavar o curral. Sem pressão, sem não tem pressão, jeito de lavar. Não tem jeito. E
Fartou água pra você na seca? É, ela diminuiu um pouco a água, sim. O fluxo? É, o fluxo diminuiu. Porque parece que é pouquinho a água que sai ali, né? Você vê que até hoje ela não aumentou. É uma meia polegada, mais ou menos. Você liga o posto de manhã, sai muita água. Uhum. Aí depois passa aí um certo tempo e ele vai diminuindo. Uhum. Aí fica desse jeito aí. Na época da seca ficou menos ainda. É, menos ainda. Você tinha que estar desligando. Mas, porra, enchia a caixa. Aí você ia lá, desligava, esperava juntar mais. Pra... Aqui você deixa ligado até ela encher de novo para poder lavar de novo. Agora eu deixo encher, o gado beber depois, lava. Agora, né? Agora limpou aqui, para onde agora você vai? Agora eu vou lá embaixo fazer o trato lá com o bezerrinho. Uma coisa que me deu uma dúvida aí, eu vi você jogando água aí, espirrando esterco nas tábuas do curral. Que madeira que você sabe, madeira que foi usada aqui para fazer esse curral? Essa aqui é um eucalipto tratado, né? Ah, tá. Mas assim, a gente... de vez em quando você tem que estar passando um óleo queimado nela, né? Para conservar a madeira. Porque senão não dura. É, senão ela acaba, vamos supor, se vai durar um certo tempo, ela acaba mais rápido, né? O senhor, e você sabe quando, o senhor lembra quando foi que fez esse curral aqui? Faz tempo? Esse curral foi mais ou menos em 2000 e... Nós fez esse curral. Esse curral é mais antigo, de tirar o leite aqui. Ele foi feito... deve estar com uns 15 anos já. 15? É. Durou bem então, tá durando bem. É, agora esse de fora aqui onde o gado fica é mais novo um pouco. Certo. Deve estar com uns 8 anos, mais ou menos. Nós fizemos ele. Entendi. Então, mas assim, até que aturou bem, tá aturando bem. Então, porque a madeira é tratada, né? Porque a madeira você tem que estar cuidando, passar um óleo, né? De vez em quando, um óleo queimado. Ele ajuda a água não entrar? A água cai, escorre, né? Não deixa apodrecer, né? Entendi. Aí aqui eu já vou pegar um trato pra... Aqui é os bezerros. Aqui fica os bezerros. Essa vaca aqui tá aqui por causa de que? É bezerro também, é macho? Não, essa aqui ela é vaca. É vaca, né? Ela tá aqui porque ela machucou o pé. Ah, tá recuperando. Então tá recuperando, eu deixo ela aqui pra não ficar andando muito, uma né? Uma vacona grande, né? É. É girolando? É girolando, ela é preta e branca assim, mas ela é um 3/4 holandês mais ou menos. Ah, né? Entendi. 3/4 holandês. É muito boa. Agora você vai tratar dos bezerros. É, agora eu vou pôr um silo pra ele. Esse aí você picou que dia? Esse aí é silo comprado ou é silo? Esse aqui nós comprou. Comprou, né? É. Compra a carreta? É, já vem da carreta. É alguém da região aqui? É um amigo nosso aí. Tem um sítio aí pra frente. Ele já tá fazendo silo lá. Parece que eu até sei quem que é, hein? É o Milani lá? É o Zé Milani. Zé Milani. Zé Milani. É, eu falei de entrevistar ele um dia. Eu vi ele vindo com esse silo aqui pra cá, pro lado de cá, então, mas não sei se era pra vocês. Ele trouxe essa carreta pra nós, foi esse dia. Então, eu vi ele na rodovia. Então, ele começou a silar agora. Aí perguntou se nós queríamos um pouco, porque nós quase direto compra dele, né, um pouco. Aham. Uhum. Pra ajudar a tratar do gado. Aham. Uhum. Porque esse aqui é um trato que sustenta o gado, né? Aham. Uhum. Ajuda no leite. Esse que eu vi ele na rodovia vindo com essa carreta esses dias. Foi antes de ontem, não foi? É antes. Como é que é? Antes de ontem. Foi antes de ontem. Tava até bem verde. Na rodovia eu vi. Vem bem cheio ali, né? Bem por cheio. Cima. Porque a carreta ela é considerada ela cheiona daquele jeito lá. A carreta dessa, sim. Ela pega mais ou menos uns 2.000 quilos. É pouco, né? Se for ver, né? É, porque ele vem verde, como ele vem verde, ele quebra um pouquinho o peso, né? Ah, ele vai sentar também depois. Aí ele vai curtindo, você vê aqui, ó. Já deu verdinho. Uma sentada, né? Porque tava bem mais alto no dia que aí eu vi. Aí ele vai dando uma manchada, né? Ele vai curtindo. Mas se ele tiver já curtido o silo, ela pega uns 2.000 quilos. 2.000 quilos. O silo já pronto. E eu tô vendo ali o silo dele, parece que tá com bastante milho. É um silo bom esse aí? Bom, viu? Olha aí, tem bastante milho. Aí você vê o milho no meio. É, né? Tô vendo aí no meio. Teve um rapaz que eu entrevistei que falou assim, que ele comprou um silo de um cara aí, que era mais fácil achar o dedo do Lula do que um milho no silo do outro. É difícil. Isso aí é quando a plantação não foi boa. É, não foi boa. Às vezes tirou a espiga, né?
Ah. Às vezes eles tiram aquelas espigas melhor e fica só aquelas espiguinhas miudinhas. E aí não vira nada. Aí no quase não aparece o milho. Não tem nutriente, né? Não. Porque a vitamina do silo é isso aqui, né? É o milho, né? A espiga. Uhum. E essa carreta é dos seis? Ou essa não? Essa carreta é dele também. É dele, emprestado até o dia que... Deixou aqui. Emprestado pra nós... Acabar, até o dia buscar. Que acabar e vem buscar ela. É. Mas isso aí dura quantos dias? Ah, isso aqui eu tô usando pouco agora, né? Uhum. Já pouco, lá um pouquinho vai dar mais ou menos. Uns 10 dias. Por aí. Eu já ouvi falar gente que arrenda a terra e planta. Não compensa pra vocês fazer assim? Então, até hoje, pra gente que não tem o maquinário, trator e tal, fica caro, né? Porque você tem que pagar tudo, né? Paga tudo, né? Preparar a terra. A planta, o adubo, veneno. E depois pra silar. Silar. Aí fica muito caro. É melhor você comprar o silo já pronto. Sai mais barato. Eu já ouvi dizer também que se você não tem o maquinário, o cara só vem plantar e fazer nos dias que é ruim. Então. Porque os dias que é bom, ele faz pra ele. Aí você fica dependendo, né? Aí passa da hora. Passa da hora. Né? Aí a sua plantação não fica tão boa. Aí a planta já não fica boa. Então, isso aqui o que manda muito é o tempo, né? O silo, o milho. Deixa eu mostrar de perto. Ele plantado em outubro, que é a planta boa, né? Em outubro. Então, e ele trouxe ele verde. Aí, ó, você vê que ele já tá amarelando. Então, mas ele já tá fermentando já, né? Fermentando. Mas então, o bom mesmo é ele mais pra frente. É, quanto mais ele ficar estocado, é melhor, que ele vai curtindo, né? Uhum. Porque aí, passado um tempo, mais ou menos um mês, você ficar aí, uhum. Aí ele vai ficar, você abre assim, você sente o cheiro longe. Aquele cheiro até doce, é, né? É. Aquele cheiro ligado... sustenta mais, né? Então, um negócio também que eu um dia ouvi dizer que a época de cada época que você poder colher o silo, você poder silar, né? É uma época bom, é diferente pro gado. Então, eu não sei se é no começo que o milho tá mais novo, é bom para leite, parece, não sei se. Não, o silo é o seguinte, o milho, cada um tem um jeito de fazer o silo, né? O jeito correto de fazer o silo é quando ele está no ponto de pamonha. Ah, tá. A espiga está no ponto de pamonha. Aí já colhe. Aí é bom para leite. Aí, por que acontece? Aquele, o grão dele ainda está mole. Tem uhum. aquele leite. Aí vai dissolver tudo no meio do silo ali. Uhum. Entendeu? Aí os nutrientes aproveita dele. Mais e fica mais forte. Entendi. Porque assim, se ele for muito novinho não é bom não. Muito novinho aí já não tem o milho, né? Entendi. A espiga vai estar tá granada direito, né? Já não vai aparecer o milho assim. Isso se deixar passar muito, pô, já passou do ponto de palma, ele começa já a endurecer o milho, a espiga. Aí o que acontece? O grão já vai ficar inteiro. A vaca come, joga aquilo embora, não aproveita nada. Não aproveita. Entendeu? E ele estando assim mais verde, igual esse aqui, já está no ponto certo. Você vê que ele, né, os grãos já tá espatifando. E ele dá um silo bom. O gado aproveita tudo, né? Entendi. E o que manda também, ele sendo bem picado, né? A máquina tem que estar picando bem. É, sabuco, paia, tudo. Porque senão você joga, se ele tiver foi picado muito, não tiver bem picadinho, desperdiça, porque aí as palhas não pica direito, não corta. A vaca não conta. Vai desperdiçando, sabuco. Sempre fica um restinho do dia anterior, né? Isso, sobra um restinho. Então ele tem, estando bem picado igual esse aqui, ó. O gado aproveita mais. Aproveita tudo, né? Isso aqui sustenta muito, um pouco que elas comem, elas já sustentam. Já chegou alguma época que você teve que tratar do gado com silo ensacado? Nós comprou, andou comprando no ano passado um pouco daqueles ensacados.
saquinho de 30 quilos. Certo. Que eles fazem, né? É muito mais caro, né? Só que aí fica mais caro, porque você tem que comprar muito, né? Quantidade grande, acaba saindo mais caro. Mas... essa carretinha aí aguenta quantos quilos, mais ou menos, de silo? Ah, ela é bem cheia mesmo, é capaz que ela deve pegar aí, ó, uns 80 quilos, mais ou menos. Uns 80 quilos. É. Então é um desse aí pra cada umas três vacas, mais ou menos, que você põe. É, uma dessa que o silo tá no bom, você tá até de umas quatro vacas. O silo tá no bom mesmo. Eu vi um vídeo na internet, eu vou pôr um trechinho aí pra turma ver. O rapaz tava tratando o gado, ele sentiu um cheiro forte no silo. E continuou tratando. De repente, um dos dias lá, ele achou um bicho morto, era um tatu. Ah, um tatu. É, as vacas morreu tudo. Que isso? Perdeu as vacas tudo. É porque contaminou, contaminou, né? Deu uma contaminação no... Mas você vê que judiação as vacas do homem morta, moço? Deu uma contaminação no silo, né? É. Certo que ele ficou ali no meio, fermentando. E tem que ter muito cuidado, né? É. Por isso que eles falam que o silo, o ensacado, ele é até no vácuo, que eles falam, né? É que não vácuo, tem... É. Pode entrar ar, né? Não pode entrar ar, não pode moiar, se né? Ele pudrece, ele morre. Tem que estar bem lacradinho, né? E o já o que você põe ali no... Como é que chama aquilo ali? Aquilo ali é silo, né? É. Onde estoca. Onde você estoca o silo ali, ele... Ali você só cobre por cima. Ali acontece, espeja ali, nós joga, o trator vem, vai socar ele, né? Pisoar. Uhum. Bem pisoado. Deixar ele bem compactado. Uhum. Aí depois você vem com a lona, só cobre. Joga por cima para não entrar ar, tampa bem. Se possível, umas duas lonas. Uhum. Joga um pouco de terra por cima nas beiradas para não entrar ar, né? Porque senão ele mofa, né? Vai apodrecendo. O de baixo e o de cima você descarta? Ou não? Porque aquele que é tá sempre em contato com a primeira, terra. Ó, que você abre ele, por cima uma camadinha assim, ó, ele apodrece um pouquinho. Uhum. Acontece. Mas isso aí é devido à lona. Que às vezes soa ali. Soa demais ali, né? Aí uma camadinha assim, Perde. Acaba perdendo um pouquinho. Mas é muito pouco. Se ele tiver bem... É uma perca normal, né? Digamos assim, né? E o que vai valer é o que tiver bem compactado o silo, né? Tá lá bem, no meio. Bem fechadinho pra não entrar ar. Aí não tem perda, né? Muito pouco. O gado seu aqui é mais vantagem macho ou fêmea? Então, é igual eu te falei, nessa cruza que nós temos aqui, o boi Nelói, na vaca virolanda, vaca cruzada, tanto faz o macho ou a fêmea, sai bom, né? O macho fica pra corte? É, assim, a fêmea, normalmente, é igual eu te falei, alguma que sai boa, né? Que às vezes puxa pro lado da mãe, que a gente vê que vai dar futuro, assim... Vai uma sair vaca boa, a gente segura. Boa de leite, segura. Mas a maioria é pra corte, né? Uhum. Pra criar. Agora, se você quiser tirar umas bezerras, fazer um gado pra leite, você tem que pôr ou boi holandês, ou girolanda, né? Ou girleiteiro, que aí tira umas bezerras. Mais bom. Pra leite, né? Pra leite. Então, pra vocês aqui não tem muita diferença, não. Não. Tem fazenda que eu já ouvi falar que eles dá até dar o macho. Então, essa fazenda aí é porque eles têm o gado deles, é holandês puro, né? Aí não, o macho não presta muito, eles falam. O macho eles descartam, né? Porque o holandês puro macho, ele é ruim de corte, como é que é? Ah, é um gado que acontece, ele exige mais trato, mais cuidado, entendi, né? Por causa da raça. Puro. Por ser puro. É um gado mais de cuidado, né? Mais trato. Então é onde que eles descartam os machos. Mas já tem fazenda aí que eles, que eu já vi que eles, os machos, eles estão criando, fazendo tourinho. Entendeu? Tira aqueles pra touro, os outros vai pro corte. Mas assim, bem tratado eles. Quando fala que é pra touro, é. Pra reprodutor, né? Reproduz, né? Pra reprodução. Mas, pô, a pessoa tem um gado lá que é um touro. Tirar umas bezerras para fazer gado de leite. Uhum. Aí vai, compra os tourinhos, né? O holandês puro é melhor, a fêmea. É melhor para leite. É melhor. É um gado
Só que é mais fraco. Só que é um gado, igual eu te falei, de mais cuidado, né? Uhum. É coxo direto. Melindroso. Mas não suporta muito a seca. Não, é um gado, não é um gado rústico, igual nós temos aqui o Girolando, né? Que é um gado mais de pasto, né? Você pode largar no pasto lá. Elas vai, pasta, é um gado que dá bem leite no pasto, ele dá uma raçãozinha. Igual nessa época agora, o pasto tá bom, um pouco de ração que você der para elas, um pratinho, elas mantêm bonita e dá bastante leite. É um gado mais rústico, né? O seu pai tava falando aqui, a propriedade aqui de vocês é um alqueire, né? É. Mas é o gado seu não fica aqui não, ele vai pastar em outro lugar. É, o gado de leite agora, eu tiro o leite de manhã, aparto os bezerros e elas vão pro pasto. Esse pasto é... É. É um conhecido de vocês? Não, esse pasto é uma área que já tem lá, que era já da antiga fazenda, né? Que era daqui. É. Do antigo dono. Do antigo dono. Aí, ela... Foi vendido para loteamento, mas assim, tá o pasto, eles ainda não mexeram nela ainda, aí nós vai pôr no gado. Vai deixando, né? Lá por enquanto. E vai usando. Mas vai demorar ali ainda para lotear. Ainda demora. Né? É, futuramente vai lotear, né? Aí vocês já estão pensando num plano B? Como é que vocês vão fazer? Não, a gente tem assim, mas para frente deixar diminuir o gado. É manter só umas 20 vacas aqui. Só no silo. De mais leite, né? As miúdas de leite. É, tratar mais e produz mais, né? Ou então mexer com gado de corte. A gente vai ver isso aí, né? Mais pra frente. Aí o de corte vocês vai trocar, vai ficar só Nelore, se for de corte? É, aí, né? Um gado assim cruzado, né? Mestiço, uhum. Né? Se for no caso mexer, é um gado mestiço. Cruzado mesmo do Nelore. Um pouco um gado assim, leiteiro, aí dá uma bezerrada, né? Mais boa. Mestiço boa, né? O Nelore puro, ele já é um gado também complicado pra você manter aqui, né? Tem que ter um lugar adequado. Certinho. Então, um gado mais arisco, né? Mais bravo um pouco. Ah, tá. Então, o mestiço já é um gado manso, né? Não. Manso, um gado bom de mexer. E soma as qualidades das duas raças. É o choque dos dois sangues, né? Uhum. Então, Nelore com a vaca, vamos supor, Girolando, a vaca cruzada. Eu não falei pro pessoal que você é filho do Sopatico, né? Isso. E eu vou deixar o link aí do vídeo do Sopatico pra vocês assistirem. O Sopatico tem mais dois filhos além do senhor? Tem mais dois irmãos. Dois irmãos, é. Seu, né? Tem mais e dois. Você foi o único que tocou a lida? É, eu, assim, é o único assim, que dos filhos que mais gosta, né? Uhum. E eles também gostam. Só que o ramo deles é outro, eles, né? Você tocou para outra coisa, para outro lado. Então, mas eu assim, como já vim desde pequeno junto com meu pai, né? Na fazenda ali, já mexia. Você é o da turma, qual Deus que você é? O caçulo, mas eu sou do meio, do meio. Então, desde pequeno, né? Eu já tenho esse gosto, né? Meu pai mexia lá. Aí você ficava em volta lá? Eu ficava no curral lá, olhando os itireiros, tudo. Você lembra quando você começou a ajudar o pai? Ixi, foi em 90, na época de 90, que nós começou a se mexer por conta, aí eu fiquei com ele. Mas esse já era grande? Já estava. Quantos anos você tinha? Eu estava mais ou menos com uns 14, mais ou menos. Mas em volta dele lá, tocando um gado, alguma coisa, você já fazia mais novo? Já, antes disso já, indo na fazenda, já ajudava, fazia algum outro servicinho, quando tinha fazenda, né? Mas pra começar a receber foi com uns 14 anos. Aí depois, né, começou a trabalhar junto e veio vindo. Trabalhei uma época na cidade também. Ah, trabalhou? O que você fez lá? Lá eu trabalhava de entregador, né? Peça de carro, trabalhei uns 7 anos lá. Motoboy? É. Entendi. Aí depois eu voltei. Por que você voltou? É, foi na, assim, na época que meu pai tava só ele aqui, né? Uhum. E sozinho, tava muito serviço pra ele. Aí eu voltei pra cá, mas tá trabalhando junto aí. De lá pra cá você não deixou ele mais. Aí nós vem vindo aí. Hoje vocês dois são tipo sócios. É, eu tenho meu gadinho aqui também, né? Uhum. Tem umas vaquinhas aí. E tem as vezes aí nós toca. Os dois tocam junto. Um ajuda o outro e vai, né?
Eu vou mostrar ali pro povo ali, do lado ali tá o... Aquilo ali é um capim, né? É, um capim. Aquele é o capim. Mas tá tão bonito, gente, que tá parecendo até cana. É, vem mais aqui perto, se vê. Esse é o capim camerão. Aqui é onde que você fica aí? É, aqui é a cadeira. Capim. Esses dias você não tá precisando. Não, esses dias, como tem o silo aqui, aí eu tô reservando ele, né? Aham. Pra acabar o silo. Então, uma golinha. Aí, uma angola. Sentido ali. É, tá meio. Então, ele tá maduro já? Como já. É que fala quando ele tá assim numa fase boa? É, ele já tá no ponto de corte, né? Uhum. De corte já. Quando ele tá assim já com uns 2 metros já de cana, ou mais um pouco, já pode cortar, né? Uhum. Já tá no ponto de corte. Você plantou ele, foi semente ou foi a caninha? É, a rama, né? A rama. Né? Ganhou muda e preparou a terra e plantou. Você falou que ele tá bonito assim por causa de estercar, né? É, o esterco, né? Porque o capim, igual tá esse aí, o que vai valer é o esterco ou o adubo. Mas como a gente já tem um esterco, fica mais barato, né? E é bom, a gente vai esparramando. A hora que você chega no final, ele já tá grande já de novo? Já, até acabar de cortar, já tá grandão já de novo. Ele já começou bem ali já de novo. Você pode ver o broto vem vindo, ó. É, já. Né? Lá vai brotando já, já tá bonitão. E qual que é o espaço aqui que você reservou pra capim? Você sabe mais ou menos? Aqui vai dar mais ou menos, é um pedaço pequeno. Vai dar uns 2, 3 mil metros mais ou menos. E ele atingiu quanto tempo pra ficar dessa altura aí? Ah, ele já tá com... Porque nós cortamos ele na seca, mas como veio a geada aquele tempo, ele parou, né? Aí depois que começou a chuva agora, você vê, já tá com... Começou em outubro a chuva, né? Uhum. Vem mais tarde esse ano, parece. É, setembro, né? Já deu uma chuva. Você vê, agora nós já comecei a cortar ele já faz um mês. Uhum. Que eu tô cortando ele. Então ele deve estar com uns 4 meses. É, mais ou menos, 4 meses. E tá o quê? Uns 3 metros de altura? Ah, dá, por aí. Uns 3 metros. E faz diferença pro gado a folha ou a caninha de nutriente? Então, ele, nesse porte que ele tá aqui, ó, ele já tá no ponto ideal, né? Ele tem vitamina, né? As folhas, tem bastante folha verde e ajuda o gado, né? Se deixar passar muito, o que acontece? A cana já vai ficando muito seca. Ele já perde a vitamina, né? Perde os nutrientes. Os nutrientes dele vai secando, já não rapaz, vai. Rapaz, que você chega a ter até doce pro gado. É, não, você pica aí, ele dá um trato verdinho. Você joga no coxo, o gado come tudo. Sadio toda a vida. Sadio, o gado. E essas folhas secas vai junto também? Não tem problema não? É, normalmente quando eu vou cortar eu limpo um pouco, né? Com podão eu tiro um pouquinho. Uhum. Mas aí a máquina moe tudo. Ali eu vi que você picou umas e jogou no chão. É, essas tá picada faz dias já ou não? É, cortei ontem de tarde. Uhum. Aí agora depois eu puxo elas e leva para cortar. Picar pros bezerros. E, né? E não é ruim assim picar um dia anterior ou é melhor? Não, igual tá verde sim, não tem problema. Não tem problema o não. Tempo estando assim, igual tá mais hoje, fresco. Mais fresco, ele conserva, né? Se vier um sol forte aí, resseca as folhas. Aí, se deixar ali, aí já vai secando. Entendi. Ele começa a murchar, né? O capim, quando ele começa a brotar assim, as lateral dele, igual a cana, deve fazer a mesma coisa da cana ou não? Quando vem quando ele tá bem velho, né? É, ele já começa a soltar um broto um embaixo, brotinho, né? Uhum. Quando ele já tá muito velho. Aí não presta. Aí, é igual eu te falei, ele já vai passando da época, passa, né? Da hora, né? Aí começa a brotar, aí o capim... acontece, você tem que cortar ele todo ano. Uhum. Se você não cortar, ele vai virando aquele bambu seco. Não presta para nada. Não dá uma brota boa, né? Depois você vai cortar, é difícil para cortar, porque já ele vai secando já, aquelas ramas velhas, vai secando, vai saindo broto no meio. Então ele tem um prazo certo, no máximo 6 meses você já tem que ter acabado com ele. O certo, igual aqui esse capim, ele dá umas 2 cortas por ano. Igual, se o tempo tiver bom, dá até 3 cortes. Entendi. Se estiver chovendo se bem. Se for chovendo bem esse ano agora... Ou se a pessoa irrigar o pé dele, é, né? Igual agora, se for chovendo bem esse ano agora, eu cortar ele agora, ele vai dar outro corte outra bom ainda. Ainda dá outra carga dá ainda. Dá outro corte bom, pra seca.
Entendi. Se eu tivesse já cortado ele, ainda vai dar uns 3 cortes. Mas como atrasou um pouco, ele ainda vai dar mais um corte bom para seca, né? Entendi. Mas o certo, o correto é cortar todo ano a capinheira. Porque ela vem um broto novo, não fica aqueles capim secos no meio, né? Já vem um capim mais sadio. É, todo ano tem o certo. O correto é cortar todo ano. Eu tenho vontade de ter uma vaquinha ou ter um boizinho de sela. Certo. Um tanto assim de capim igual você fez aqui pro seu aqui, dá pra tocar uma vaca só? Dá, ixi, tranquilo. Tanto desse aí você toca umas. Pode ter umas 5 vaquinhas lá. Até 5? É. Aparece alguma doença mesmo? Ah, não. Dor de barriga? Não. Normalmente acontece algum bezerro ficar doente, igual aquele bezerro mais novo. Uhum. É, sempre aparece algum, né? Certo. É, você vê que tá mais triste, na hora que você vai soltar ele para mamar, você já observa. Que às vezes ele não quer mamar, ou tá com aquela pouca vontade. Uhum. Aí você pode dar o remédio que é doente. Você tá doente? É, se o bezerro soltou ele para mamar. Ele não tá querendo, tá meio triste. O que que vocês fazem pra curar? Então, nós temos um remédio que nós usamos, né? Terramicina. É muito boa. Ele é tipo, tem, esse remédio ele serve pra um monte de doença. Serve, pra manite, pra bezerro. Tem várias funções aí também. E no pasto lá, você já teve alguma vez problema com erva? Não, ali não. Porque ali é um pasto mais limpo, né? Uhum. Então, não teve problema não. De erva, não. Ali vocês nunca tiveram problema de nada naquele pasto ali? Dor de cabeça, assim, alguma coisa? Não, ali é o que você tem que tá olhando é a cerca, né? Porque a cerca tem que estar, né? Bem fechadinho. Sair, e não escapar para a rodovia. É, tem que estar correndo a cerca quase todo dia, né? E como o pasto perto de rodovia, aí você tem que estar olhando, né? E às vezes tiver algum lugar arrebentado, pois ela pode querer passar ali, né? Ou talvez um fio que esteja arrebentado. Às vezes uma pessoa passou ali, foi tentar passar, arrebentou. Arrebentou o fio, às vezes a vaca vai querer forçar para comer o capim do outro lado, né? Ah, ela acaba soltando o grampinho que tá na cerca. É, arrebenta com fio, algum grampo que sai. Mas um gado nosso aqui, ele não é assim, forçar muito, é um gado. Eu já ouvi dizer que o plástico ele mata a vaca, né? Essa vaca mata. Ali não tem, vocês não tem problema com as caçambas ali? Não, ali tem assim, tem esse problema dos plásticos, mas o que nós faz? Nós procura deixar o gado manter sal no poço. Uhum. Lá vai ter um poço lá no pasto. Procura manter ele sempre com sal, porque o que acontece? O gado tendo sal lá, elas não vai comer. Não vai fuçar outras coisas. Nem osso, nem plástico. Agora, se o gado tiver com falta de sal, ele vai caçar, além do pasto, essas coisas. Comer plástico, entendi. Osso. Ele vai caçar o nutriente ali naquelas coisas. Tá com essa deficiência de sal, né? Entendi. Do organismo. Mineral. O sal faz também ficar mais sadio, né? Vai. Ele vai beber mais água. Bebe mais água, pasta mais, né? Mas eu vi que as vacas de vocês aqui tá bem, bem forte, assim, não, bem gorda, né? Não passou bem a seca esse ano. Passou bem. Nós tratamos bem delas, né? O gato tá bonito. Esse, digamos, é o segredo. É, o segredo. O espaço é pequeno, você não pode... Quanto que você vende um bezerro desmamado? Então, o bezerro desmamado, ele tá na faca. Tem que ver o porte do bicho também. Tem que ver o porte, a raça. Isso aí manda, né? Manda tudo, né? É a raça, o porte dele. Aí vai ver o valor, né?
mas na faixa uns bezerros mestiço Nelore assim, bom, se for bem criado, os dias desmamados é uns 2.000 mais ou menos. 2.000. É. Vende até faixa. Bem, né? Vende. 1.800. Porque a vaca hoje tá uns 7 conto, não tá? É, a vaca de hoje depende da vaca também, né? E se a vaca uma vaca boa, aí 7 mil pra cima, 7, 8 mil, 10 mil, até 12 mil. Uhum. Depende. Até 12? Vaca. Mas tem que dar muito leite. Lá de 25, 30 litros, entendi. Tá de 12 mil nessa faixa, é isso aí. Para uma vaca aí, vamos supor, de 10. Litro pra cima, você vai pagar uma faixa de uns 7, vaca de uns 15, 20 litros, e você vai pagar uns 8, 9 mil, né, mais ou menos, essa faixa aí. As vacas suas aqui é de quantos litros, mais ou menos? O gado que nós tem aqui, ela não tem nenhuma menos de 15 litros, é de 15 litros pra cima. É um gado até bom, é. É, tratar bem, se uma vaca bem tratada, é de 15 litros pra cima. É que nós vem selecionando, né? Uhum. É essa média aí. Porque como a gente trata direto, constante, tem que ser nessa faixa pra cima, de 15 litros pra cima, senão não compensa. Entendi. É. Então você tem que ter as vacas nesse padrão aí. Tem diferença pra vender se ele é todo branquinho assim ou se ele sai mestiçado? Então, às vezes a pessoa que vai comprar prefere, né, branquinha, mais Nelore. Mas não é, isso aí que ele é mestiço. Uhum. É porque ele saiu puxando mais a cor, mais do, a cor do pai, né, do boi. Mas ele é mestiço. Então, às vezes, a pessoa prefere mais assim, mas igual, isso aí não manda muito. O que manda é a raça, né? Uhum. Você vê aqueles outros marrom, são os mais pretos, maiados, mas é tudo a mesma raça. Diz que o Nelore ele é mais forte na seca também, né? É um gado mais resistente, né? É um gado que... A gente vê cada vídeo na internet, eles é meio tentado puro mesmo, é, né? É, não, é um gado assim mais arisco, né? Mais rústico. É um gado, igual eu te falei, tem que ter um lugar adequado para mexer com eles, né? Os curral bons. Então, o boi que você tem é puro? Nós tem é puro. E ele não é brabo? Não, porque ele já, como ele tá mexendo no meio do gado, já foi. Ele veio comprar, ele era garrote mais novo, agora ele já ambientou no meio já do gado. Já acostumou. Já acostumou. Então ele vai custeando, né? Ele vai acomodando ali, então ele fica manso. Vai ficando no meio do gado de leite. Agora, se você deixar lá pro pasto, pra lá, o jeito do manejo. Aí o que manda muito é o jeito do manejo, né? Tem que trazer e levar ele todo dia, igual as vacas. Ele tá no meio do gado, direto, né? Entendi. Igual ele tá, não sai do meio do gado, tá ali no meio das vacas de leite. Ele acostumou, né? Uhum. Nesse ritmo. Já não estranha, né? Entendi. Agora, igual os Nelore, que normalmente é criado no pasto pra lá, aí já é um gado mais bravo, né? Tanto os bezerrinhos que nasce, já é mais arido. Aí é mais ruim pra lidar, aí, né? Aí é um gado, igual eu te falei, tem que ter um lugar adequado, né? Uhum. Os curral bom, bem feito. Porque o Nelore, se você fechar ele num curral, se o curral não for bom, ele pula por cima. Arranca seco. É. Mete o peito lá e vai embora. Então tem que ser uns curral bom. Nós tava com um boi aqui, com um outro reprodutor, Nelore. Nós tínhamos comprado ele fazia pouco tempo. Uhum. Mas como ele veio de outro curral, né, outro lugar, eu não conhecia direito. Né? Uhum. E ele começou a dar uns trabalhos, pular cerca, brigar com os outros boi aí. Não parava, né? Onde ele queria ir, ele ia. Nada segurava o bicho. Para bolar. Aqui no capim ele cansou de entrar no capim. Aí ele entrava, comia. E vinha lá pro vizinho. Nada tirava ele de lá. Vinha lá pro vizinho e assim. Aí meu pai pegou, não. O boi não vai servir pra nós, não. Um dia nós fechamos ele no curral lá, ó. Ah. Ó, deixa ele aqui dentro do curral. E lá é de, tudo de tábua, né? Esse porteiro é mais alto. Fechou ele lá. Ah, esse boi deu na cabeça dele.
Você acredita que ele saiu de lá? Pulou as duas porteiras. Pulou? Pulou. Então, pulou, o bicho pula... Eu já vi uns vídeos de uns bichos pulando. Pulou e foi lá embora, lá pro vizinho. Nossa. Eu tava falando, não, agora você vai ficar. Dá demais, fim nesse bicho. Aí vendeu. Vendeu, né? Apanhou esse outro agora, que é um garrote mais novo, mais manso, né? Ele já vai acostumando meio do gado. Mas esse outro aí, nem as tábuas ali segurou ele. E tem diferença na, pra reprodução, um garrote mais novo ou um mais velho? Então, um garrote... Que é só novo. Monta natural que você faz aqui, né? É. Ele, certo, pra você pôr no meio do gado, é, ele tem que estar na faixa de uns 2 anos e meio a 3, né? Entendi. Garrote. Tem que ser daí pra cima. Mais novo que isso não presta. Mais novo não corre vaca ainda. Não, né? Corre ainda. Corre, mas às vezes repete muito. E muito velho também é ruim? É, muito velho também, aí já vai, né? Tá cansado já, né? É. Você tem que estar trocando, né? Mas a faixa de um garrote pra reprodutor é nessa faixa de 3 anos. Né? Entendi. Por meio da vaca, 2 anos e meio, 3 anos pra cima. E ele normalmente o reprodutor não vai muito tempo, porque tem que estar trocando. Você vai fazendo. Idade. Até é bom, né? Para poder não ficar só um sangue na. É, você tem que estar mudando, né? O boi. Escolhe um melhor, né? Acha um boi melhor. Que nem às vezes já. O boi Nelói. Quem usa o boi Nelói na vacada, ele tem que dar um certo tempo, troca, pega o outro, tá ótimo mais novo. Ou se ele for tirar umas bezerras para leite. Fazer um gado para leite, agora eu te falei, põe o gir leiteiro, ou o gir holando, ou holandês, né? Que vai, você vai tirar umas bezerras para leite, na vacada leiteira. Agora quem quer para bezerra para vender, e assim, desmamou vender, tem que ser o melhor, né? O melhor é o melhor. O melhor mesmo. Na vacada de leite. Ia dar uns bezerros mais sadinhos, não dá trabalho para criar, né? Nasceu ali, com pouco leite ele vai embora, né? Eu tinha na minha cabeça que o mestiço de Nelore era ruim para leite, que a turma não ia gostar dos fiote. Não, o mestiço é. Mas eu procurado. Vi aqui na região, aqui o povo só faz assim mesmo. É o boi Nelore. Eu, os lugares que eu fui aqui, é o boi Nelore é a fêmea mestiço, né, de Girolando. As vacas, você fala, né? É. As matrizes é tudo de Holanda, cruzado. Então o gado, hoje o pessoal usa mais é o Nelore. E você compra mais gado dos vizinhos? Aqui perto? Então, às vezes a gente compra, ou de outra fazenda aí, né? Meu pai conhece muitos fazendeiros aí, né? Aí já trato direto com isso. Tem uns amigos nossos que compram, vende gado também, às vezes... Compra uma vaca boa, oferece, né? A gente vai lá, olha, se servir a gente compra, né? Se não servir, se tiver dentro do padrão, né? A gente compra. E é assim, tem pessoal que negocia aí, né? Ontem eu falei com um tal de Zé Pedrinho, do leilão. É, o Zé Pedrinho. Você conhece? Conheço. Lá, um dia que tem leilão lá, o trem passa muito gado lá, de um dia pro outro, né? Falou 400 cabeças de vaca, mais ou menos. É, o gado ali é o gado, assim, de corte, né? Vai, às vezes, alguma vaca de leite também, bezerro, é tudo. O senhor é casado? Eu sou casado. O senhor teve filho? Não, filho não. Ah, não, mas você pretende? É só eu e a esposa. Pretende um dia ter filho? Deus que sabe. Deus, né? Que manda, né? É. Olha que Deus dá, tá?